Se esse homem ficar na rua, se esse homem de tudo que ele fez não acontecer nada, aí não dá, cara. Aí nós temos de pôr o rabo entre as pernas e dizer que somos um bando de bananas, que a questão da cidadania não se constituiu aqui. Porque o número de crimes que eles cometeram, e ele brincando a história do Okamoto, falando lá de outras pessoas, falando da mulher, dos filhos, o Lulinha, todo mundo sabe. O Luiz Cláudio é aquele do Ctrl-C, Ctrl-V. Mais caro da história do mundo, 2,5 milhões. Ele está provado, ele recebeu dinheiro através do filho. É um homem, é um pai que usa o filho para receber suborno. Esse homem nos humilha na nossa cara. Quer dizer, não é possível. E a gente tem medo do quê? A gente tem medo do quê? De ser processado por um canalha? É essa a questão. Ou nós assumimos que nós temos honra, caráter, ou seremos eternamente governados por canalhas como Luiz Inácio Lula da Silva. É essa que é a questão. Eu acho que a gente tem que dar um basta. O basta não é um discurso babaca de um PSDBista que eu citei aqui anteriormente, né? Dizendo assim, puxa, o Lula não deviam ter feito isso com ele, coitado, sendo preso. É por causa de babacas desse do PSDB é que nós estamos nesse buraco. Porque hoje, por exemplo, onde está Écio Neves? Que era para estar falando desde as 7 horas da manhã. Marina Silva, 22 milhões de votos. Aonde está essa mulher? 20, está na floresta? Está procurando o quê na floresta? É essa que é a questão. Ou seja, temos de mudar. Se nós, em conjunto, dissermos basta a esses criminosos, eles não têm mais poder algum. Nós temos medo. Está na hora de derrubar o medo. Porque se nós estivéssemos na Inglaterra em maio de 1940, a gente estaria apoiando um acordo da Inglaterra com a Alemanha nazista? Ou estaríamos nos defendendo dos nazistas? Essa que é a grande questão. Não é só que falta um Churchill. Faltam ingleses no Brasil. Nós somos bananas. Eu quero ver se no dia 13, se cai um chuvisco e ninguém aparece. Ou se alguém vai querer ficar em casa. Ou se vai à rua de qualquer jeito se posicionar contra esse sem vergonha do Lula que nos humilhou hoje mais uma vez. Bom, são 3h25, nós estamos ao vivo aqui pelo AM, Jovem Pan AM, Jovem Pan FM.